Ana Beatriz chegou em mais um lugar onde você está. Tudo bem, gente? E eu já vim com a parte 2 desse vídeo super, hiper, mega legal. Vídeo de slime. Você lembra que teve a parte 1? Estamos com a parte 2. Mas antes disso, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ativando as notificações para não perder nenhum vídeo. Então, antes de eu mostrar essa consistência de slime super legal para vocês, eu vou mandar um beijo para 5 pessoas. Primeira pessoa que me pediu muito no Instagram, me pediu demais, muito mesmo, tá? Então, eu mandei aqui pra ela. Então, um beijo para a Cristina Glaucia, que também tem um canal. Se eu não me engano, é Cristina Glaucia. Segunda pessoa, Silvana Santos, ela tem um canal, Silvana Santos. Um beijão. Terceira pessoa, Juliana Leandra, ela tem um canal, Juliana Leandra. Um beijão. Quinta pessoa, gente, eu não sei como chama. Quinta pessoa, um beijo para a Thalita Jesus. Ela não tem um canal, mas ela vai criar. Então agora a gente tá o sol, que estou vendo? Vocês estão vendo o sol? Vocês não tem ideia, eu não tenho ideia do sol, tá? Eu não tenho ideia. Então eu já vou mostrar pra vocês. Peraí que eu vou chegar aqui mais perto. Então, gente, ficou assim a consistência, tá? Pode desculpa essa água, tá? Ficou assim a consistência, ó. Fazendo esse clique, mano. Não, peraí que vocês ficam vendo melhor o clique. Peraí. Dá pra ouvir? Fica muito gostosinho. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo satisfatório. E segunda, eu vou explicar umas coisinhas aqui para vocês. Gente, como vocês sabem, hoje era pra ter a novelinha da Barbie, em plena segunda-feira. Mas infelizmente eu não pude gravar. Eu vou começar a gravar hoje para postar quarta-feira. Toda quarta vai ter vídeo da Barbie, mas eu só vou fazer se vocês deixarem bastante like para eu saber que vocês gostaram e deixarem nos comentários. Ok, gente? E também... gente, não vai ficar tão boa essa novela, porque, tipo, vai ser algumas Barbies, amigas, conversando, vão em salão de beleza, vão em casa, tá super legal, mas não é aquela coisa, nossa, tem um bocado de barba, porque o tamanho daquele sapato, tamanho daqui até o sol. Não é aquela coisa, é tipo uma casinha de barro mesmo, gente, que não tem muita coisa. Então, gente, o vídeo foi esse. Um beijão para todos vocês que estão aí do lado da telinha.